O que vocês sentiram quando entraram no palco? Por exemplo, jovens cantoras, como a gente viu aqui, com um ritmo legal diferente. Olha só, isso aí foi o seguinte, esse disco Flagra, nós tivemos a honra de fazê-lo junto com a Rita. Uhum. E a Rita... Foi um daqueles. A Rita foi uma pessoa que muito importante na nossa carreira, ela sabe disso, mas talvez não saiba tanto. Antes da gente ter essa oportunidade de trabalhar com ela no estúdio, a gente era um pouco mais sério em cima do palco, mais compenetrado. A gente tocava muito sério, parecia um concerto assim de música pop. E um dia ela sentou a gente no estúdio, me lembro como se fosse hoje, falou: meninos, tem que ser divertido, vocês têm que ser mais divertidos, senão vai trabalhar em outra coisa, isso aqui... Tem que ser profissional, mas tem que ser extremamente divertido. Vocês são muito sérios. Aí começou a brincar, soltar e a gente mudou. Então, a ideia de fazer uma homenagem à Rita nesse Acústico 2 tem todo o sentido. A gente tinha gravado esse disco e a gente queria uma personalidade feminina, atual, que tivesse a força, o talento, que a gente achasse que tinha a possibilidade da Rita. E a gente conheceu o trabalho da Marjorie, que está arrebentando, não só atuando, quanto cantando. E canta muito bem. O DVD dela é ótimo e ela está muito bem atuando, está no momento. E a presença no palco, maravilhosa, né? Então a gente achou que a Marjorie poderia ser a Rita no palco com a gente. A gente homenageou, na verdade, a Rita e homenageou todas as mulheres de talento, de cabeça, de possibilidade que a gente conhece.